Já fomos uma raça pacífica, de seres mecânicos inteligentes. Mas aí veio a guerra. Entre os Autobots, que lutavam por liberdade, e os Decepticons, que sonhavam com a tirania. Em menor número e mais fracos, nossa derrota era mais do que certa. Mas nos últimos dias de guerra, uma nave Autobot fugiu da batalha. Carregava uma carga secreta que poderia mudar o destino de nosso planeta. Uma missão desesperada. Nossa última esperança. Esperança que desapareceu. Impacto detectado.